investigações começaram a partir da prisão dele, que aconteceu agora há pouco, viu, pelo pessoal do Tático. Só que a polícia já suspeita que a droga seria para abastecer festas clandestinas na região metropolitana da capital. O suspeito de 30 anos, então, foi preso no setor Coimbra. E quem vai dar mais informações pra gente é o tenente Jonathan Andrade aqui, porque foi a partir de um trabalho de rotina da polícia que vocês conseguiram chegar até esse traficante. Boa noite. Boa noite, Douglas. Boa noite, Fred. Boa noite, quem nos assiste de casa. Justamente, o tático do 13º Batalhão estava em patrulhamento pelo setor Coimbra, hoje no período da tarde, quando visualizou um veículo ocupado por um indivíduo que demonstrou ali um estado de suspeição ao olhar policial militar. Então a equipe ali naquele momento optou pela abordagem policial e foi encontrada ali com ele algumas porções de êxtase no veículo, além de droga, produto da comercialização que ele acabara de realizar. Tenente, não tem como negar, né? O bandido, quando olha para a polícia, já dá aquela suspeição, porque o cidadão de bem, ele trata normalmente uma situação como essa, né? Justamente. O cidadão de bem sempre fica ali muito confortável com a presença da polícia militar, né? Demonstrando aí a segurança que ele pode ir e sair de sua casa e voltar com toda a segurança. Porém, para o bandido, já é uma situação completamente diferente, né? Ele ali, ao se deparar com a equipe da polícia militar, ele já sabe que a qualquer momento ele pode ser pego no erro aí e acabar na prisão como esse traficante. Dentro do carro, algumas porções de êxtase, mais dinheiro. Aí, conversando com ele, descobriu essa grande quantidade. Isso. Dentro do carro ali, algumas porções de êxtase e o dinheiro oriundo de uma comercialização que ele já acabara de ter feito. E aí, em entrevista com ele, ele confessou que na residência dele ele estava guardando outras porções de êxtase. Nós, então, deslocamos até a residência dele, no setor Bueno, e lá localizamos aproximadamente 4 mil comprimidos de êxtase. Tenente, agora, esse dinheiro que ele acabou perdendo é um dinheiro significativo, né? Porque não vai dar para ele abastecer mais, pelo menos, as festas clandestinas, né? Justamente. Chama atenção aí o valor da droga, né? Que uma prisão dos 4 mil comprimidos de êxtase dá aí um prejuízo para o tráfico de drogas aí, aproximadamente 120 mil reais. E só a gente reforçando novamente que foi tudo a partir de um trabalho que vocês fazem todo dia. Isso mostra a importância do patrulhamento nos setores. Isso. Isso demonstra aí a importância do policial militar nas ruas. É sempre muito bem preparado para atender a população. E a importância do nosso trabalho de rotina de abordagem às pessoas aí. É buscando trazer segurança e também colocar criminosos na prisão. Tenente, obrigado pela participação. Eles, inclusive, Fred, estão finalizando esta ocorrência. Vai passar para a Polícia Civil, que a partir de amanhã, então, começa um outro patamar sobre essa prisão. Começa um outro lado das investigações para saber de onde veio essa droga e o que, que esse rapaz estava fazendo com essa grande quantidade de êxtase, que supostamente seria aí para abastecer festas clandestinas na região metropolitana da capital.